Fala galera, Robson Fishing para mais um vídeo para vocês. Hoje pessoal, a gente vai fazer uma pescaria diferenciada. Como vocês estão vendo aí, choveu muito, o rio tá cheio, a água tá meia barrenta e na artificial muito difícil tirar peixe aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos tá fazendo a pescaria caipira, vou tá tirando as minhoquinhas ali, vou preparar aqui, acompanha aí. Vamos ver se eu tiro um peixinho bruto para mostrar para vocês. Aí pessoal, a primeirinha aí, ó. Vou colocar no baldinho aqui, viu? Cacau caiu, pessoal. Esperar dar uma enxada aí pra gente ver se tira mais uns peixinhos brutos ali, hein? Aí, pessoal, deu uma paradinha na chuva e vamos ver se a gente consegue tirar alguma coisa agora aí. Acompanha aí. Aí, um robalo na minhoca. Aí, pessoal, um robalo na minhoca, pra quem nunca viu, ó. Um robalão aí, ó, na minhoca. Aí, pessoal. Robalo na minhoca aí, ó. Alguém já pegou robalo na minhoca? Aí, pessoal. O tamanho dessa piaba aí, ó. Olha o tamanho desse lambari, pessoal. Pegou na pontinha, ó. Ó. Ó, soltando já, ó. Olha aí, pessoal. A pescaria tá rendendo, hein? Sai mais alguma coisa aí, mano. Ô, pessoal, a cepa, só lambari escroto. E é bom pro fazer que eu tá querendo. Uhum. Mais um aí, pessoal. Liga o tamanho desse lambari. Mais um aí, pessoal. Mais uma piaba. Tá no balde aí.
Olha ali, pessoal, ver se pega alguma coisa. Esse aqui é grande, nunca vi desse tamanho. Essa é maior que aquela. Nossa senhora, eu nunca vi um lambari desse tamanho. Olha, esse aqui é grande. Tá de carcuruto. Olha, pessoal, acompanha aí, pessoal. Vê se pega mais algum ali. Lambari bruto, pessoal. Só lambari bruto, hein, pessoal. Pescaria top pra vocês aí hoje, ó. Só lambari bruto. A nave aí, ó. Só lambari bruto. Põe aí, pessoal. Olha aí, galera. Mais um aí, ó. Põe aí, vamos ver se a gente tira mais. Mais um lambari, pessoal. Mais uma, pessoal.
lambari bruto, pessoal. Ó. Ó. O resultado da pescaria de hoje foi esse aí.